Seus novos amigos e o professor estão em grande perigo. É essencial que encontremos as coordenadas de onde eles estão. O computador mostra que o Sr. Anderson, Adam, Rock e Aisha estão presos em alguma área fechada. Em outra dimensão. Ai, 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 ai! Gondar deve ter levado eles para a dimensão do desespero de Zed. Ai, eu tô quase conseguindo. Aisha, o que está fazendo? Não faça isso. Vão ficar com raiva. Mais um pouco e vou convencê-los a se juntar a nós. Nós não temos tempo. Eles têm muita força de vontade, meu senhor. Talvez eu consiga um pouco mais de tempo dando aos Power Rangers um terrível veneno. As pétalas do meu monstro pólen vão congelar tudo que tocarem. Atenção, Power Rangers. Eu vou dar um novo sentido ao termo parar para admirar as flores. E agora? Lord Zedd está tentando impedir sua missão de resgatar os três jovens guerreiros ninjas. Ele colocou o monstro pólen do terror para destruir o centro da Alameda dos Anjos. Com suas pétalas fatais, ele pode congelar tudo em seu caminho. Ai, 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 ai! O pólen do terror pode acabar com a cidade toda! Poderia ser desastroso. Zordon, temos que fazer alguma coisa rápido. Como se derrota ele? Alpha vai fornecer todos os detalhes da análise. Essa não! Bloqueou nossa frequência do scanner! Não consigo localizar o monstro! Não temam, Rangers. Eu imaginei que isso fosse acontecer e me preparei para a invasão de Zed. Mas primeiro, Tommy, Kimberly e Billy. Vocês devem continuar com o resgate. O talento daqueles três jovens não deve ser levado para o lado do mal. Jason, Trini e Zack, vocês devem deter pólen do terror. Sem as coordenadas, o teletransporte não será possível. Vocês usarão um transporte chamado jateamento. Tudo bem. O jateamento permitirá que vejam aonde estão indo. Boa sorte, Power Rangers. É hora de morfar! Tigre Zord! Mastodonte! Pterodáctilo! Triceratops! Tigre Dente de Sabre! Tiranossauro! Cara! Que maneiro! A fenda dimensional deve ser bom aqui. Bom trabalho, Billy. Lá, ó. Vou criar um exército de monstros flor. Vão precisar de mais que três Power Rangers para me impedir. Esperem só para ver os truques que eu sei fazer. Assim que eu encontrar um lugar para germinar minhas sementes, será o fim de vocês. Zordon, o que está acontecendo? Estou monitorando esta perigosa situação, Jason. O que mais me preocupa é que o pólen do terror se multiplique. Como assim? Mas ele pode fazer isso? Ele vai tentar. Alpha, escaneie o parque. O monstro precisa de calor intenso para germinar suas sementes. Ai, não! O bebê ainda está no parque! Não podemos mais dividir a força da equipe. Eles precisam estar juntos para derrotar o pólen do terror antes que seja tarde. Alerte Tommy e os outros. Billy, espera. Eu estou ouvindo, Zordon. Estamos prontos. Tommy, a ameaça do monstro é ainda maior. Ele precisa ser detido imediatamente. Espero que nossos amigos fiquem bem. Bom trabalho, Alpha. Os sensores estão funcionando novamente. Ai, ai, ai! Para deixar os Rangers ocupados enquanto planto minhas sementes, vou conjurar o Socação. Tommy, vá agora. Estamos a caminho, Zordon. Vamos lá. Vamos, pessoal. Vamos dar um jeito nele. Ah! Que bom vê-los aqui. Onde está o monstro floreiro? Não se preocupe, eu faço companhia. Não, obrigado. Anda, pessoal. Vamos nos divertir. Ah!
Onde foi parar o Chocassauro? Já chega! Eu não vou aturar isto desses pirralhos! Eu já estou cansado disso! É hora do meu monstro crescer! Todo mundo pra trás! É hora de mudar algumas regras do jogo! Ótimo. É o que precisávamos agora. Mas que ótimo dia para um passeio na Alameda dos Anjos! Precisamos do poder Megazord! Mastodonte Leão, poder Thunderzord! Pterodáctilo Águia, poder Thunderzord! Triceratops Unicórnio, poder Thunderzord! Dente de Sabre Grifo, poder Thunderzord! Tiranossauro Dragão Rex, poder Thunderzord! Parece que chegou a nossa vez. Pronto? Quando você quiser, Ranger Branco. Ótimo, vamos lá! Obrigado, Saba. Não conseguiria sem você. Beleza, é hora de acabarmos com essa coisa. Tigre Zord Branco, módulo Tigre, ao combate! Temos que interceptá-lo antes que ele destrua a Alameda dos Anjos. Tudo bem, Saba. Vamos agir. Jason, estou posicionado. Converter para o Thunder Megazord quando estiver pronto. Tigre Zord Branco, converter para módulo guerreiro já! Vocês não podem comigo! Ah, é? É isso aí, pegamos ele! Eu odeio quando esses Power Bobos destroem meu monstro. Pelo menos eles ficaram longe dos meus convidados especiais. Logo seus convidados irão se transformar em soldados do mal. Mal posso esperar. Feliz! Os Rangers destruíram o Chocossauro. Por quê? Oh, não! Soltam! Os pedaços do monstro não se desintegraram como costumam fazer. Só pode significar uma coisa. O Cadiatron ainda está vivo. Ai, ai, ai! Aí está ele! Alpha, avise os Rangers agora mesmo. Eles devem destruir o Cadiatron antes que o monstro volte. Tommy, vocês devem encontrar e destruir o monstro Cardiatron. Deixa comigo, Zord. Depois disso, voltem à sua missão original e resgatem os três jovens e seu professor. Vamos fazer isso agora mesmo, né, galera? Sim! Vamos nessa! Você não vai fazer isso, Zord. Os ninjas são meus. Eu vou dar uma ajudinha para que o monstro se recomponha.
Estou de volta! O que está acontecendo, Alpha? Os pedaços do monstro se uniram de novo. Ele está com muita raiva. Tommy, Zed fará qualquer coisa para impedir. Por favor, tenha cuidado. Claro, Zord. Tigre Zord Branco, ativar! Vamos acabar com esse cara! Não vai nada! Não desta vez! Como está indo? Por favor, tenha cuidado. Finalmente consegui, pessoal. Que ótimo. Vamos, pessoal. Me sigam. Vamos lá. Eu ainda não terminei! E eu ainda tenho algumas surpresinhas pra vocês! Quero ver o sorriso! O fim está próximo, Power Rangers! Esses brinquedos não servem pra nada! Eu avisei! O que está acontecendo aqui? Como vocês se soltaram? Seus donos, prendam eles de novo, todos eles! Deixe bem apertado. Lord Zed não vai querer perdê-los. Não adianta tentarem escapar. De uma maneira ou de outra, vocês servirão a Lord Zed. Juntem-se a nós. Venham para o lado do mal. Nunca! Acho que vocês vão mudar de ideia. Em exatamente uma hora, esta serpente de madeira irá se transformar em uma criatura rastejante de verdade. Rendam-se e tornem-se líderes do exército do mal de Lord Zed ou esperem pelo ataque da cobra. E sejam envenenados pela ficada da escuridão, fazendo com que virem criaturas hediondas. Que coisa estranha. Eu odeio cobras. Sobre do trovão! Thunder Megazord em ação! Isso não é justo! Soltar a arma, Saba! É o seu fim, Power Rangers! Tigre Branco, disparar! O que você disse? É o fim de quem? Beleza! Alpha, teletransporte os Rangers de volta. É pra já, Zordon! Bom trabalho, Power Rangers. Mas nossos problemas ainda não terminaram. Zed ainda está com seus amigos como reféns em sua dimensão do desespero. Ele está tentando levá-los para o lado do mal. Enquanto isso, o Fome do Terror ainda está atacando a Alameda dos Anjos, procurando por uma fonte de calor para germinar suas sementes. Estranho, uma
criatura que congela as coisas precisar de uma fonte de calor para se reproduzir. Nem mesmo o Lord Zed pode escapar das leis da natureza. Que estranho. As duas situações precisam de vocês. Terão que se dividir em dois grupos novamente. É hora de morfar! Tigre Sorte! Mastodonte! Pterodáctilo! Triceratops! Tigre Dente de Sabre! Tiranossauro! Vamos lá, gente! Vocês não acham mesmo que tem alguma chance, não é? Tá ficando muito frio. Vamos tirar o pessoal daqui. É isso aí. O que a gente vai fazer? Não sei. Olha! Cuidado. Aguentem firme. Sim, Zorda, estou escutando alto e claro. O que foi? Tommy, Jason, Trini e Zack foram pegos pela chuva de pétalas do monstro. Ai, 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 ai! Eles estão numa fria! E agora? Temos que ajudá-los. Mas também temos que ajudar o Rock, a Ish e Adam. Mas não podemos estar em dois lugares ao mesmo tempo. Zordon, quanto tempo temos ainda? Receio que seja pouco tempo, Power Rangers. Oh, não! Ai, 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 ai! O que faremos? A cobra do Goldar completou sua transformação e está indo lentamente na direção de seus amigos e do professor. Concordo com você, Alpha, mas não vejo outra forma. Só se conseguir teletransportar Jason e os outros de volta ao centro de comando, mesmo congelados. Me desculpe, Zordon. Não posso trazê-los de volta sem os outros. Tudo bem, Zordon. Entendemos. Ande rápido, Tony. Não há tempo a perder. Não se preocupe. Vamos conseguir. Vamos pegar Jason e os outros e depois nós voltamos. Vamos. Aguentem firme, amigos. A ajuda está a caminho. Sim. Ah! Lá está ele. E os outros Rangers? Ah, vieram se juntar a seus amigos. Vamos pegá-lo, vamos! É. Desistam, rendam-se a mim! Você que vai se render, cara de espinho. Uma piada, muito engraçado. Conta mais uma. Temos que sair daqui. Não vão escapar facilmente. Agora! Eu coloquei o estimulador de células no máximo. Não tá funcionando? Eu não entendo. Não funciona, Alpha. Talvez precise de alguns ajustes. Tem alguma coisa errada. Poxa, não vai dar tempo, Tommy. Ela está se aproximando. Tenha calma, Aisha. Nós vamos sair dessa. Continua.